conheça o Tibia Blackjack, agora com sistema de abrir caixa, Crash Game, Blackjack, Roleta, Goal Game e Coin Flip, onde você pode desafiar seus amigos. Aposte também nos Sport Beat, jogos de futebol, LOLzinho, CS e muito mais, link na descrição. Tá pensando em dar aquela boostada e ruxar uns levels nas runs que viu aqui no canal? Então vem com o nosso parceiro Rei dos Coins, compre com o melhor preço, segurança e agilidade do mercado. Basta acessar o nosso link na descrição desse vídeo. Falling down, will you help me up or will you let me?